Valeu, Gotino! Você que estava acompanhando o Gotino com a edição nacional do Cidade Alerta. Vamos juntos nesta terça de carnaval com Cidade Alerta Espírito Santo. Isso. As informações do Espírito Santo para você na folga do padrinho Fernando Fuli. Tamo juntos aqui na TV Vitória. Olha só, criminosos trocaram tiros com a polícia durante uma perseguição em Cariacica. Essa treta terminou com 4 bandidos grampeados e um adolescente apreendido. Acompanhe só.